Salve, salve galera, beleza? Bem-vindos ao canal Real, meu nome é Fernando. Para quem não me conhece, galera, é o seguinte, hoje eu vou fazer um vídeo do canal Marcelo Pereira. Eu já tinha feito acho que dois vídeos dele, é o antigo Em Busca de Fakes, né? Então, eu vou fazer um vídeo desse canal, o nome do vídeo é Lobisomem, é ele. Ela viu ele, ela viu ele transformar lobisomem na nossa frente, corremos. Enfim, esse é o título. Galera, lembrando que eu não conheço o Marcelo, Marcelo Pereira, eu não conheço ele, nunca conversei com ele. Então, o meu vídeo não é analisando quem está fazendo o vídeo, tá? Pode ser que exista algum comentário, porque a pessoa está no vídeo, mas não é diretamente no pessoal, tá? É falar do vídeo, somente do vídeo, tá? Eu não tenho nada contra o Marcelo, não conheço, então é do vídeo. Esse canal é Em Busca de Fakes, tá? Aí tem um detalhe que eu queria que vocês vissem aí, tá? Aqui na descrição, porque eu procurei, né? Eu queria saber se ele tava falando que fazia entretenimento ou não. Então eu falei, vou dar uma pesquisada no canal, né? Porque às vezes já tá falando, e aí, como é que faz? A música desse vídeo é da Epidemic Sound. O link do servidor dele do Discord. E aí ele escreve aqui, ó. Entre no nosso servidor e faça parte da nossa comunidade Em Busca de Fakes. E mande sua opinião de vídeos fake no YouTube. Venha e me ajude a mostrar todos os youtubers que fazem vídeos fake. Entendi nada. Ele tá fazendo vídeo fake? Então, eu vou lá então e mandar o vídeo dele. Bom, não sei. Pode ser que nesse vídeo aqui ele tá dizendo que é assim que eles fazem, explicando, sei lá, né? Pode ser. Quem sabe, né? Vamos assistir o vídeo pra ver, então. Na descrição do canal também não diz que é entretenimento, tá bom? Então vamos assistir junto, vamos ver. Porque de repente, pode ser que ele está mostrando a verdade, né? Não sei. Falando que alguma coisa do vídeo, né? Falando que é assim que as pessoas fazem, que é desse jeito que as pessoas fingem que é verdadeiro e não é. Então vamos lá. Opa, tem uma mulher, não conheço, e ela dá risada, já de cara ela dá risada. Ai. Ai. Então já dá risada aí, já dá pra ver que o negócio não é sério. E agora? E se ele vem atrás da gente? O olho dele tá vermelhinho. Ô, o que você tá fazendo aí? Salve, rapaziada. Galera, o negócio é o seguinte, ó. Eu tava com a intenção de vir aqui sozinho atrás daquele cara que vira lobisomem. Mas como eu não consegui ninguém... Ué? Ele falou que ele tava querendo ir sozinho. Mas como ele não conseguiu ninguém... O que que eu resolvi? Resolvi trazer minha namorada pra minha... Ah, nossa, mas é... Não... Tá. Ajudar. Amor, o negócio é o seguinte, ó. Diz que aqui é onde aparece o lobisomem. É a sua primeira vez aqui. Então só acompanha aí, ó. Que parece que agora é o horário que ele aparece ali, entendeu, amor? Entendi. Ué? Mas tem horário? Vamos. Tem horário? Bate cartão? Desce comigo. Se eu falar pra você ficar pra trás, você fica. Porque eu acho que ele tá aqui sim, tá? Mas vocês vão cuidar. Não, você vai vir comigo, vem. Pode vir. Pode acontecer também, mano, de ter gente aqui diferente, sabe? Mas aqui é uma mata que vem muita gente aqui, ó. Mas vem, pode vir. Procura ficar sempre perto de mim, né? No outro vídeo que ele fez da Momo, foi igual. Ele entrou numa mata que deve ser esse mesmo lugar aqui, essa matinha. E a Momo já tava, sei lá, vamos chutar aí, uns 10 metros de distância. Tem alguém ali? É o mesmo lugar da Momo. E agora? Se precisar correr, você corre. Lógico que tem que correr, né? E ela tá dando risada.
Cuidado você. Ai, ai. Tem um mob ali, calma. A Momo, se eu não me engano, ela tava aqui, ó. Nesse cantinho aqui, ó. E agora? Nossa. O que a gente faz? A voz dela é... Ela deve estar chorando de rir. E agora? A vez que eu vim aqui de dia, ele tava aqui no mesmo lugar. Você vai ver, ele começa a comer essas plantas aqui, ó. Só que eu não sei o que é isso. Você acha que eu chamo ele? E se ele fazer alguma coisa com a gente? Ah, mano, é possível. Qualquer coisa, se ele vir pra cima, você corre e eu fico aqui com ele. Vem aqui, amor, tenta filmar. Aô! Ele não quer filmar ele. Ai, amor. Vem. Mas... E se ele te atacar? Não. Ué, ele pegou um graveto ali, vai se defender. Ô, o que você tá fazendo aí? Você consegue filmar? Ah, ele levantou, ó. Ai, meu Deus. Vai lá o jeito que ele tá andando. Vem aqui, vem. Cuidado, não chega muito perto. Nunca passa de... Não, então fica você perto de mim. Caramba, vem, amor. Vem aqui pra você filmar. Olha o jeito que ele tá andando. Ai, eu tô com medo. Olha pra você ver nas costas dele o tanto de pelo. Eu tô falando pra você com essas coisas. Pelado as costas dele. Daqui dá pra ver. Ô, o que você tá fazendo? Muito estranho. Eu tenho que ir lá. Vamos lá comigo. Não chega muito perto, não. Não, mas e eu se ele te atacar? O que ele vai fazer? Sabe por quê? À noite ele fica escondido. Às vezes agora ele pode esconder lá dentro. Mas e se ele te atacar? Vai nada, é tudo amigo. Vai lá. Cuidado. Não chega muito perto, não. Aqui onde ele tava sentado. Olha aqui pra você ver. Essas plantas aqui que ele come. O que é isso? Mas o lobisomem é vegetariano? Ele não é carnívoro? Não faço ideia. Olha lá, ele tá virando. Parece que ele tá passando mal. Pô, ele tá vomitando. Eu acho que é esse cara aqui que é esse tal do lobisomem mesmo, amor. Vem. Ai, senhor. Vou chamar ele. Ah, ele vai dizer que o vídeo é de entretenimento. E que é assim que as pessoas fazem. Tenho certeza. Só vamos acompanhar ele pra ver onde ele vai. Vem aqui. Mas cuidado, não fica muito próximo, não. Olha o tamanho das costas dele, assim, tá cheio de pelo. Vem aqui. Ó, gente, vou dar um pause aqui. Peraí. E vou mostrar pra vocês um detalhe, ó. Aqui é a thumbnail, né? Dá uma olhada na thumbnail. Mano, cadê os pelos das costas do cara, velho? Cadê? A esposa dele, a namorada dele tá com uma carinha de dar risada aqui, ó. Cadê o pelo? E vamos ver em que momento acontece essa situação aqui, ó. Pra saber se é clickbait ou não. Mas ele falou, olha o tamanho das costas do cara. Ué, o cara tá cheinho, o cara é gordinho, ué. O cara tá se alimentando bem, igual eu, tá se alimentando bem, ó. Olha lá, tá gordinho. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá, gente. Olha lá, tá vendo que tá escuro nas árvores? Acho que eu chamo ele. E eu tenho medo de fazer alguma coisa com a gente. Amor. Ai, Jesus.
Eu acho que ele vai atacar nós. Não, se precisar, você corre, eu fico aqui pra dar tempo. Ai, ai, ai. O Ian tá vomitando. Por sabe o que é engraçado? Como que ele não olha na gente aqui? Ué, porque combinou, ué. Tá tudo combinado. Olha lá, é lá que ele desce, ó. Vem aqui, mano. Vem comigo. Eu acho que ele tá passando mal. Aqui, aqui, aqui. Ai, que nojo. Amor, cuidado. Ai, ai, da hora, da hora. Ai, ai, ai. É cada uma, né? Meu Deus do céu. Tá como se ele tivesse. O cara tá chapado, mal. Globo, olha lá. Não é, amor. Isso é alguma coisa. É um corote, cara. Isso aí. Tinha que pôr aqui, ó. Falou que toda vez chegamos que perto horário, do corote. Ele desce aqui pra cá. É ele? É ele que gritou? É. Ele falou alguma coisa, mas não dá pra entender o. Ô, criatura, você é folgada também, né? O quê? Quem que tinha que estar reagindo nesse vídeo aqui? Eu ou você? Ué, não sei. Você não falou nada? Eu falei pra você vir aqui reagir. É que eu tô com preguiça. Aí o que, que você falou pra mim? Ah, que eu ia ficar vendo o cardápio do McDonald's. Só quer saber de McDonald's, pelo amor de Deus. Claro. Ó, você pode parar, hein? Parar por quê? Pelo amor de Deus. Big Mac. O que ele fala? Muito sinistro o comportamento dele. Cuidado, amor. Cuidado, se ele te tacar alguma coisa. Ô, oh, todo um galhão aqui, o cara pegou um graveto. Eu tô te falando, é esse cara. É esse cara, olha pra você ver a mão dele, desse tamanho. Deve ser, porque ele é muito estranho, o comportamento dele, o jeito dele. O corpo dele não parece ser normal. Cuidado. Se ele começar a agachar, fazer barulho estranho, aí você tem que correr, tá? Aí você corre, que eu vou correr também. Né? Vai devagar. Fica muito perto, não. Olha lá o jeito que tá e vai cair igual daqui a pouco. Ué, nem sabe o que tá fazendo, tô te falando, é esse cara. É esse cara, tá vendo que tá indo pra um lugar mais escuro? Então. Olha lá ele vomitando de novo. É o corote, gente. O cara tá chapado. Nossa. Ai, ai, ai. Ataque de coisa morta. Ai. Não, não vai no aperto, não. E se ele te atacar? Vai não, fica aí. Vai lá. E se ele te pegar um pau e te tacar? Ué, mas o cara é lobisomem, ele vai morder, vai arranhar. Pegar. Que lobisomem que é esse aí que se defende com pedaço de pau? Fazer alguma coisa com você? Qualquer coisa você corre depois. Mas como que eu vou te deixar? Pode entrar. Olha aí o jeito que ele tá. Olha o cofrinho. Ixi, que é? Maria. Vou pular essa parte aí. Ai,
Ah, é aqui que ela deu risada. Ai. Ah, gente, para. E agora? Nossa, é, a namorada queimou o filme. E se ele vem atrás da gente? Viu o olho dele? Tá vermelhinho. Viu? Claro que ela viu. Nem você viu o olho dele? Que hora você conseguiu ver os olhos do cara? Nem viu. Pô, o que você tá fazendo aí? O olho dele tá vermelhinho. E se ele fazer alguma coisa com a gente? Olha aí. Tá sabendo o pau que ele jogou? Ele tá ficando agressivo. Nossa, você viu o tamanho da mão dele? Ele tocou em mim grandona. Tocou? Ah, pera lá, pera lá, pera lá, pera lá, pera lá. Eu não vi tocar, vamos ver. Ó, uma, ele não viu o rosto do cara, e dois, que ele nem encostou nele. Aí ele vê que esse papo que o olho dele tá vermelho, que ele encostou, que a mão é grande. Ixi, ó, pelo amor de Deus, Marcelo, vamos falar a verdade no vídeo, hein? Que será essa? O que eu faço? Parece que ele tá nervoso, agressivo. E se eu ir embora, tentar voltar aqui agora à noite com os moleques? Eu acho melhor. Tá, pera lá. Pra tentar conversar com ele, por quê? Bom, então ele não falou nada, obviamente, né? Ele não falou nada, ó. Vamos ver aqui. Tô te falando, né? Rapaziada, eu vou embora agora. Não tem como eu ir lá só. Não tem como eu ir sozinho lá, mano. Eu vou aproveitar que ele tá aqui. Já tá quase pra escurecer. Então, beleza, tá? Aí, a gente volta na thumbnail aqui. Que horas aconteceu isso aqui? Que horas? E eu, sinceramente, achei que ele ia falar a verdade. Ele não quis falar. Então ele agora tá do lado dos fake e agora vai ser analisado, fazer o quê? Deveria ter... Bom, cada um faz o que quer, né? Eu também não posso exigir nada. O cara tá lá fazendo e vai tomar um... Vai tomar... Vai ter um react no vídeo dele, felizmente. Beleza, galera? O vídeo é esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você gostou, dê um like. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Falou, fui.